Me avise pelo menu quando estiver pronto. Comandante, o locador já está a caminho. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Rebocador, comandante. Afaste os dois em sua frente. Muito obrigado por escolher e aí está bem nele. Tenha um pouco de conforto. Iniciando o pushback. Completa, acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador, espere.
lado pino removido. Vou sinalizar a sua esquerda. Veja você em breve. Tenho um bom voo.
temos episódios de turnê sobre 2021, vai no canal o episódio 15, tá? Então confiram lá. Bom, galera, eu preciso que você se inscreva, que você se inscreva, tá? Tem mais estreia 11, 20, estreia 11, não ficaram bons, mas se vocês quiserem, se quiser que estreia 11 também, falem nos comentários, tá? Que eu preciso saber disso. Galera, eu acho que esse assunto é aí. Não era um pouco de Campinas, galera. Olha, tá porque é falso. E até um tempinho que não passa mais fogo até aqui Campinas, galera. Essa planeta passa novamente.
too high. 1,000. Too high, too high. Think rate. Think rate. Unstable, unstable. Think rate. Think rate. 400. 300. 200. 150, 40, 30, 20, retard, 5. Falou!